Mas qual é o seu destino agora? É o destino Sergipe. Gente, sabe aquela série que vem fazendo o maior sucesso? Pois é, o que será que essa turma andou aprontando, hein? É a turma da Escola de Atores de Sergipe. Estou super curiosa e nós vamos conferir juntinhos agora. Faço com você, por isso eu desfaço com você. Desfaço com você. Túlio, fala, professor. Vem cá, você é amiguinho do Pimenta, não é? Eu quero saber quem foi que fez aquilo com o Namastor. Aquilo que eu não tô entendendo. O que é que o professorzinho tá falando? Fora da escola, eu não sou professor. Eu quero saber quem foi que bateu no Namastor. Foi ele. Ah, então foi você. É, mas já tô de saída, valeu, mano. Meteu o pé, valeu. O que que você tá fazendo com esses moleques? Eu, hein? Nossa diretora vai adorar saber que ele tá arrumando confusão fora da escola. Ele não fez nada. Engraçado, né? O cara roubou sua namorada, acabou com a sua vida e você ainda defende aquele mané. Quer saber? Fui! Onde que foi o Túlio? Não sei. Sumiu. Desapareceu, evaporou. É o que você devia fazer. Sumir da minha vida. Desci correndo pra te esperar? O pior aconteceu, Bianca. Por um lado é bom, por outro lado é ruim. Meu pai foi promovido e agora eu vou ter que me mudar pra Fortaleza. Isso significa que a gente vai ter que terminar? Eu não queria que a vida seguisse esse rumo, entende? Mas... eu entendo. A gente não escreve nosso caminho, a gente trilha. Procura o que parece melhor e mais claro pra seguir. A gente não tem comando. Nós somos comandados. Fico feliz por você, mas ao mesmo tempo triste por nós. Preciso subir e seguir o teu caminho que eu tenho pra trilhar. Seja feliz, Bob. Não, olha, Bianca! Meninas, então, a gente tá na última aula do nosso módulo. Demos uma paradinha agora pra descansar e depois voltaremos com força total. Agora me respondam, será que vão entrar novos gatinhos no curso? O que vocês acham, meninas? Eu tô ao vivo. Meninas, eu tô ao vivo. A gente não tá mais aguentando. Você é uma chata, insuportável, que só vive ligada no mundo de fora. Olá, seguidores da Luma. Nós somos as amigas dela de carne e osso e a gente tá saindo de cena. Tchau. Você não aprende mesmo, né? Sua maluca! Você não amadurece mesmo, né? Olha, gente, vamos embora. Isso mesmo. Eu tô adorando o curso. Pena que vamos ficar de... mini férias forçadas. Tô gostando demais. Aliás, vou precisar resolver algumas questões pra poder continuar no próximo módulo. Mas o que houve? Você não me contou nada. Bom, é que eu não quero incomodar ninguém, por isso não disse nada. Eu tô gostando do curso. No início eu quase desisti, mas percebi que tava me ajudando a ser mais inibido e as aulas também estavam me ajudando muito. Antes eu era muito tímido, só falava com o Lipe. Na verdade, só a gente pra te aturar. Engraçadinha. E não pense que eu não esqueci dessa história não, viu? Você vai me contar tudo direitinho. É que ontem quando eu tava vindo... Olha, e tenho dito, viu?
Bom, né? Tá tudo bem. Por isso eu desfaço com você. Desfaço com você. Sucesso! Olha só, vocês não têm noção dos bastidores. Uma zoada, uma confusão, um vucu-vucu, um vucu-vucu. Jadson fez uma zoada, um furdunço aqui com esses meninos nos bastidores. Sei não, viu? Ó, essa turma tá arrasando. E a do Destino Sergipe também, não é? Semana que vem tem mais um capítulo. Fique ligadinho, vem muitas novidades pra você, viu?